Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção ainda até esses 200 primeiros, é isso. Bora lá, então. Fala aí, pessoal! Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys! Tô hoje mais um dia no CSGO.net. Tô hoje aqui com $100. E hoje tô mais um dia no vídeo da série testando caixas. Hoje eu vou estar testando com $100 a caixa Dumbass. Uma caixa que muita gente gosta, muita gente odeia, mas é uma das minhas caixas preferidas. Que eu já tive muito profit nela, tanto na minha conta principal como secundária. E, manos, bora lá, sem muita enrolação. Testando caixas é basicamente o seguinte. Eu começo com o valor e abro muitas caixas da mesma caixa pra ver se ela vai dar um profit, se ela tá com uma constância boa de drop pra gente, beleza? Bora lá, mano, se a gente começar a dropar uma confirm, já dava um mortal pra trás aqui. Beleza, começamos praticamente um profit, perdemos 10 centavos, então vamos considerar aí profit por causa do bônus. E, manos, ela tem muitas skins boas, high tier, tem muitas skins ruins também, cara, muita negev. Esse é o problema, a caixa que tem muita negev é foda de abrir. Ó, por enquanto, estamos no profit praticamente. Vamos abrir uma, duas, três e quatro. E, manos, essa caixa aqui eu já dropei luva, né? Faca eu nunca dropei. Já dropei essa luva aqui nessa caixa. Eu queria muito dropar uma faca nessa caixa, mano. Ou uma Blaze, uma Hot Rod, seria bem legal. Ó, por enquanto, só Profit. É uma caixa bem legal, bem boa. E, mano, por enquanto, só Profit. Vem bastante Orbital, Glock, Hyper Beast nela, vem bastante. Bloodsport eu já tirei também. Quase ficou na luva. Ó, essa Tech9 aqui vem bastante, 6,91. Perdemos um pouquinho só. E vamos ver aqui o que vem pra gente. Mano, uma Shadow. Mano, já pensou se a gente pega um 9 Glory com $2? Cara, sem mortal pra trás, tá ligado? Essa CZ aqui é um problema. Vou falar pra vocês. Essa CZ aqui é um probleminha, cara. Ela vem bastante também. Vem mais que Negev até. Essa CZ, essa 12 e essa 1 aqui, cara do céu. Quando você vê, você chora. Essa daqui é um pouquinho cara, né? Essa Negev aqui, Gutter Mesh? Não. Nossa senhora. Essa P90, ela é boa, mas também não é lá das melhores, não, cara. Se você não der sorte, ela vem com preço péssimo. Espero dropar... Ó, mano, 40 dolinhas essa Glock? $28, 12 dólares. God. Pagou ali 5 caixas.
Um pouquinho mais, na verdade. Mais 6. Uma orbital, mano. Faz tempo que eu não pego uma orbital aqui. Passa. Isso daqui é o problema. É a Baratati que é meio cara, é verdade. A Negev aqui, quando vem, não é tão prejuízo. Essa P90 seria legal. Mano, uma Hot Rod, uma Hellfire também, velho. Nossa senhora. Ó, veio a orbital. Chamei ela, ela veio. Ela pode vir até 40 doll, hein. 27 doll. Mano, essa skin tá vindo muito cara ultimamente, cara. Por isso que compensa abrir essa caixa, porque se você abrir uma dessa daqui, se você pegar uma dessa, cara, você tá feito, na moral. Sou 2 dólares, pegou uma de 30, mano. Você tá feito, velho. Profitou 10 vezes ali em um segundo, tá ligado? Menor é uma Negev bonita, só que não vale porra nenhuma. Vou abrir uma dela aqui. Desert Strike. Também não vale nada essa Negev, mas é bonitona. Mas é uma Negev, né, mano? Quem joga de Negev? Esse é o problema, cara. Quem joga de Negev? Mais uma Negev Bratata. Barra Bratata, Batata, capa. Mais 3 aqui. Para. É, mano, podia ter parado, né, brother? Manos, estamos aqui agora, é umas 8 da manhã, 7 da manhã, 7h50 da manhã, tá cedão. Tem 800 pessoas no site já essa hora, velho. 1h29, mais 4. Lembrando, semana de 35% de desconto, semana do barba e cu, que isso, velho. 4. Vamos ver. Manos, não veio nada muito legal. Eu tava sinceramente na esperança de dropar alguma coisa bem cara, velho. Não veio nada tão legal. A gente começou com 99 dólares, tem que ter saído com mais do que isso no final. Sinceramente, eu não sei se a gente tá no profit, velho. Tá, se vir outra K dessa, a gente tá. E se faz na faca também. É, cara, eu vou arriscar que a gente tá no profit. 92, não tamo. Cara do céu. Mesmo com vindo skins raras, a gente não tá no profit. Esse é o problema dessa caixa. É uma caixa muito boa, recomendo que você abra. Mas não abra muito dela. Porque mesmo dropando uma skin ali de 27 doll, que foi a melhor que a gente tirou, e outras de 12, 7, vem muito dessas skinzinhas baratas aqui, tá vendo? Eu vou fazer um contratinho pra ver se a gente recupera um pouquinho, pelo menos. E beleza, 9 doll, nossa, recuperamos. Nossa senhora, isso aqui foi um profit god demais, cara. É 434. Outro profit, bom. E mais um de 1,56 e veio... Nossa senhora, velho. Mano, muito profit, guys. Recuperamos. Tamo no profit agora. 100 dólares, profitamos 1 dólar. Então é isso. Esse foi o vídeo testando a caixa da Ambess. Uma caixa bem legal. Se você quiser abrir uma dela e tentar a sorte, mano, vai lá. Pode ser que você se dê muito bem. Só não tenta abrir muita dela igual eu fiz aqui no testando, porque é praticamente o que eu faço pra testar, né, pra vocês. E pode ser que muita dela não dá bom, mas uma ou duas aí pode ser bem bom. Pode pegar uma skin bem cara. Então é isso. Utilizem o código amigo aí no depósito, ganhar os 35% de bônus, mais um brindezão. É nóis, valeu!